E a plenária terça semana, o né, Parlamento Nacional anunciou líder bancada sira, os seniorte Fratelin PD junto no PELP, nebe husi membro bancada parlamentar sira. Nunes sev bancada seniorte deputado Duarte Nunes, vice sev bancada deputado Patrocínio Fernandes no Lucia Taiki Sev bancada Fratelin deputado Anselmo Guterres, vice sev bancada deputado David Dias Menes, no deputada Maria Angélica Rangel chef bancada PD, deputado Antônio da Conceição, no vice chef bancada, deputada Sansa Margarida. chef bancada CUNTO, deputada Olinda Guterres, no vice chef bancada, deputado Antônio Verdial, no deputado Antônio Ferreira. Enquanto chef bancada PLP, deputada Maria Angelina Lopez Armento, no vice chef bancada, deputado Elder Freitas, no deputado Abel dos Santos. aderto ximenes, Jambros Santos, GEMEN.